Um dos estilos mais fortes do Kung Fu tem o nome de um dos seres mais místicos de toda a China. No vídeo de hoje vamos falar sobre o estilo do dragão e sua origem. Então vem comigo pro vídeo pra gente aprender tudo sobre o estilo do dragão. E já deixa aí nos comentários se você já conhece ou já praticou o estilo do dragão. Tifu Samir é um praticante de Kung Fu e Tai Chi há 37 anos e com toda a sua experiência ele desenvolveu o melhor curso de Qigong online da atualidade. Sabe por quê? O curso é 100% focado no resultado de melhorar a sua saúde. Pessoas de qualquer idade que buscam ter mais energia, dormir melhor e evitar dores, para quem quer aumentar o seu vigor corporal, a força, os reflexos e a flexibilidade. Pessoas que lutam contra os sintomas da ansiedade, depressão e do estresse. Videoaulas dedicadas, acesso 24 horas por dia, grupo secreto, certificação, acesso imediato e mais um monte de bônus exclusivo para os alunos da próxima turma. Quer saber todos os detalhes sobre esse treinamento completo? Acesse o link na descrição e confira! Apesar de ter o nome de estilo do dragão, esse estilo não é baseado em movimentos de um dragão, assim como outros estilos de animais, até porque o dragão não existe na verdade, né? É um estilo que utiliza muita força física do praticante para realizar os movimentos. O quadril também é muito utilizado nos golpes, e diferente de alguns outros estilos tradicionais, as movimentações são feitas com uma base mais alta, quase que em pé. Outro estilo que se destaca muito é o estilo do like no vídeo. É isso mesmo, dá essa moral pra gente continuar cada vez mais trazendo vídeos legais como esse pra você. Então clica aí no botão do like, e se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve também pra não perder nenhum vídeo novo por aqui, e nenhuma live de entrevista com os mestres que estamos fazendo. O estilo do dragão, assim como a maioria dos estilos de Kung Fu, tem sua origem um pouco desconhecida, já que foram criados há muito tempo e muito sobre o estilo vai se perdendo ou se modificando. No caso do estilo do dragão, temos registros mais recentes dele, mais precisamente do século 18. Um monge abade do templo de Wasao Toi, chamado Taiyuk, é considerado o mais antigo praticante do estilo, de acordo com alguns registros. Alguns pesquisadores que dizem que existem outras pessoas que já praticavam antes de Taiyuk, mas não são registros tão confiáveis. O que se sabe de concreto é que o estilo do dragão foi criado na província de Hakka e teve diversas influências de outros estilos que foram criados na mesma região. O primeiro discípulo de Taiyuk que ele ensinou o estilo do dragão foi Lan Yu Kuai, que já era praticante de Kung Fu. Lan Yi foi o responsável por ensinar o estilo para toda Guangdong. Ele também era parceiro de treino de Jiang Lai-chen, que era praticante do estilo Pak-mei. Essa relação entre os dois amigos fez com que os dois estilos, o dragão e o Pak-mei, compartilhassem de diversas técnicas iguais ou parecidas. Muito provavelmente elas foram desenvolvidas juntas. O estilo do dragão mistura muitas técnicas de outros estilos, como eu disse antes. Muito disso vem do próprio Lan Yi, que aprendeu Kung Fu de Hakka com seu pai e acabou incorporando diversas técnicas ao dragão. Ele também incorporou técnicas que aprendeu com outros mestres de outros estilos. O dragão utiliza técnicas de tigre, garra de águia e serpente, além do próprio Kung Fu de Shaolin. Por essas diversas misturas de estilo, o dragão acaba se tornando um estilo bem poderoso, com técnicas bem completas para cada situação, ataques de curto e longo alcance, chutes mais baixos e uso constante do quadril na realização de qualquer movimento para potencializar o ataque. O dragão também utiliza muito a esquiva, de maneira que a maioria delas é rotacionando o tronco ou fazendo movimentos em zigue-zague. É um estilo muito explosivo também, com ataques rápidos e poderosos, utilizando a respiração e o chi para potencializar os ataques. Bom, esse foi um pouco da origem do estilo do dragão, lembrando que por ser um estilo muito antigo e carecer um pouco de informações, pode haver algum erro ou imprecisão no que foi dito no vídeo. Então se você conhece o estilo do dragão ou já praticou ele, e conhece mais alguma informação legal para contribuir com o vídeo, escreve aí nos comentários. Assim vocês agregam mais informações e todo mundo pode aprender junto. E se você ainda não deixou o like, clica aí por favor. A gente está trazendo muito vídeo legal aqui para vocês, e a única coisa que eu peço é o like. E se você não quer perder nenhum vídeo aqui do canal, e nenhuma das entrevistas que estamos fazendo, se inscreve aí e ativa o sininho para ser notificado quando a gente soltar algum conteúdo por aqui. Então esse foi o vídeo de hoje, muito obrigado e até o próximo vídeo!